User in your channel timed out. Nossa, internet boa, hein? Ele falou que tava boa. Cala a boca, ah? Bertão. Ninguém te chamou, otário. Não, tô brincando. Mano, e minha picareta? Ó, rouba do Juan, velho. Rouba do Juan, ele roubou minha picareta, você rouba dele. Mó fé da puta, na moral, velho. Minha picareta. User entered your channel. Saudades dos jobs de ferro de pescador, viu? Saudades. Saudades mesmo. Tudo bem que eu não vou jogar naquela porra, né? Mas. User joined your channel. User in your channel timed out. User entered your channel. Quem tá nessa porra aqui? Bora, Chicão. Bora, Chicão, nick do cara.